Sejam bem-vindos a mais uma aula da semana do Google ADS, juntamente aqui comigo, Thiago Augusto Grisbowski. É isso aí, pessoal, estamos já no quarto dia, penúltima aula aí da nossa semana, né? Que legal. É, eu novamente agradeço já a parceria, todos que estão conseguindo participar juntamente comigo, fico muito feliz por isso. Hoje nós vamos dar continuidade na campanha de ontem, que a campanha já foi publicada ontem, né, inclusive. E hoje nós vamos fazer mais algumas manutenções e aprender algumas outras coisas após a campanha estar publicada, né. Que é, inclusive a campanha eu deixei rodando, eu não pausei ela. Vocês vão ver comigo o resultado da campanha que eu criei ontem, tá? Desde o início. E aí, Murilo, beleza? Isso aí, que legal muito feliz por isso aí. Bom, queridos, é, vocês já fizeram alguma campanha, alguém já tentou se aventurar e fazer alguma coisa no Google DS? Comenta aí, por favor. Bom, é, nós temos bastante coisa para ver hoje, espero que dê para a gente falar aí dentro do período de uma hora, então deixa eu cortar aqui para minha tela já, para gente já começar. Perfeito. Dia 4 da semana do Google Ads, né? quanta coisa a gente já aprendeu sobre funil, sobre palavras-chaves, correspondências. A gente já aprendeu a criar a campanha. A gente aprendeu muita coisa legal aqui na semana do Google Ads. Galera, o conhecimento que eu tô passando para vocês é um conhecimento compilado, eu sei disso, porque é um extensivo. São cinco dias que eu tenho aí com vocês. Mas eu estou passando o melhor para vocês, o essencial, e eu tenho certeza que vocês vão ter resultado, tá? Eu vou dar continuidade nas aulas da, de Google Ads aqui dentro do sócio produtor, vai ser algo bem comum aqui para nós. Murilo disse que já rodou a campanha dele, teve 22 cliques com 333 impressões. Muito bacana, Murilo, é isso mesmo. Então. Teu CTR tá bom, cara, tá quase, tá em 8%, né? 8%, poxa, 7, 8%. Então, a tua cópia ali deve estar tá bacana, das impressões, você recebeu os cliques. Então, Murilo, é, acompanha comigo nessa aula, juntamente com todo mundo aí, que nós vamos aprender algumas coisas que nós devemos fazer depois que a gente publica o nosso anúncio, tá? Então... É, qual que é o checklist aqui da nossa aula, nossa pauta? Nós vamos aprender sobre palavras-chave negativas, como encontrá-las e como adicioná-las. Nós vamos, finalmente, aplicar o cupom de desconto que a gente ganha do Google quando a gente começa a trabalhar com ele. Nós vamos ver as configurações da campanha, dos grupos de anúncios, dos anúncios. Nós podemos configurar tudo depois que a gente cria a nossa primeira campanha, né? Então tudo fica sob nosso controle, a gente pode gerenciar essas coisas. É isso que nós vamos ver. Nós vamos olhar dentro do dashboard do Google Ads. Nós vamos ver quais são os termos de pesquisas feitas, apesar de eu ter colocado o anúncio ontem, ainda não tem muitos termos, mas a gente já consegue ver o que, que o usuário está pesquisando para me encontrar, o que, que ele pesquisou para clicar no meu anúncio, tá? Nós vamos incorporar, é, melhorar o nosso nossos anúncios com extensões, snippets, frases, promoções, tudo que a gente puder colocar, nós vamos colocar hoje, nós vamos colocar o Google Analytics dentro do nosso site e nós vamos também colocar o pixel de conversão, se tiver venda, para que a inteligência do Google é, trabalhe em relação a isso aí, né? E por final ainda nós temos a página de obrigado que nós vamos fazer, porque falando de pixel nós também temos um pixel que marca somente a, quando realmente tem uma compra, quando realmente tem um cadastro efetivado, um lead, uma compra. Então, a gente tem que colocar isso dentro de uma página, e essa página vai ser a página de obrigado. Então, é isso que eu vou ensinar para vocês hoje. Tá? Certinho, então, meus amigos, vamos dar continuidade aqui. Vamos lá. tá faltando bastante gente aí na aula, galera. Tô o ele de vocês de novo, hein? O Google Ads é uma ferramenta extraordinária que vai trazer muitas vendas para vocês. Vocês têm que estar junto aí com a gente, né? Então bora. Primeiramente, hum, na nossa pauta ali. Nós vamos olhar o nosso, nós vamos falar sobre palavras-chave, né? Deixa eu deixar a palavra a minha pauta aberta aqui do meu lado aqui para seguir a ordem certinho. Primeiramente, quando a gente sobe um anúncio, uma campanha, a gente tem que colocar as palavras negativas. Por quê? Porque nós vamos ser encontrados por pessoas que não vão querer comprar o nosso produto em muitos casos, quando a gente trabalha com a palavra de correspondência ampla principalmente. Então, nós vamos ter pesquisa como SENAC, SENAI, é, curso presencial, curso grátis, download, PDF. Então, a gente tem que ir identificando essas palavras e negativando elas. Dentro do Drive, que eu separei para vocês dessa semana do Google Ads, eu coloquei as palavras negativas, tá? Eu coloquei as mais essenciais aqui. Então, você já pode entrar no Drive, baixar essas palavras negativas e colocar no seu anúncio, ó. Então, olha, pesquisa, formas, PDF, grátis, Senac, Senai, grátis, sem um i, tá vendo? Às vezes as pessoas escrevem errado, então. As, download, Mercado Livre. Baixem todas essas palavras aqui, ó. Por exemplo, área de aluno. O cara que quer acessar a área de aluno é um cara que já comprou, ele não tem que ver o seu anúncio, né? Alunos, Hotmart, monetize.com.br, funciona, reembolso, cancelar, vale a pena, enfim, são cliques. Sujos, a gente não quer essas pessoas aqui, a não ser que a nossa campanha seja para isso, né? Então você vai copiar todas essas palavras aqui, copia elas, vá dentro do seu dashboard aqui do seu Google Ads, clique é, na sua campanha, clique depois em palavras-chaves e depois adicione as palavras-chaves negativas aqui nessa opção. Né? Bem aqui, ó. clica aqui e clique nesse botãozinho de mais. Você vai colar todas aquelas palavras negativas que você encontrou. Depois você pode editar e ir adicionando mais palavras negativas, porque irão aparecer mais, tá? E você pode criar uma lista, tá? Você pode fazer disso uma lista. Você pode importar, já que você vai usar sempre essas palavras-chave, então você pode criar uma lista. Mas aqui eu vou jogar desta forma. E você precisa selecionar, tá? Deixe esse negócio a nível de campanha e não. É, para você pegar todos os grupos aqui de anúncios que você tenha, tá? Se você colocar só um, um específico grupo, então ele vai trabalhar só para aquele específico grupo, tá? A não ser que você queira isso também. Bom, agora que depois que você colocou isso, é claro que você vai clicar aqui em salvar. Eu já incluí todas essas palavras negativas, tá? Eu vou acessar aqui o itemzinho termos de pesquisa, ó. Então, o meu anúncio ele já está sendo impresso. Deixa, na verdade, clicar aqui em, em visão geral. Ó. É, Murilo, você teve 22 cliques com 300 impressões, né? Eu acabei tendo um pouquinho mais de impressão que você. Eu não sei que produto você está anunciando também, né? Mas enfim, eu tive 31 cliques, eu gastei R$ 87,00. O meu CPC médio está me custando R$ 2,81. Isso aqui pode ser ajustado na questão de configurações. A gente tá... Se você está achando isso um pouco caro, quer ajustar, está gastando muito, poucos cliques, enfim, isso tudo pode ser ajustado. Agora, como que eu sei quais são as palavras que as pessoas digitaram para me encontrar? Eu venho novamente aqui do lado esquerdo em palavras-chave, tá? Primeiro eu estou em campanha, todas as campanhas aqui do lado esquerdo, cliquei nela, cliquei em palavras-chaves. Agora eu tenho aqui a opçãozinho termos de pesquisa, né? Eu vou saber qual que é o termo mais pesquisado que as pessoas me encontraram, que foi esse aqui, ó curso de design gráfico. Então eu tive três cliques de 31 impressões. Tá interessante isso aqui, o um CTR de quase 10%. Eu tô pagando uma média aqui de 2,94. Tá? E me custou ao todo 881. Então a pessoa colocou aqui curso de design gráfico, como criar, como criar designer. Pessoa quer aprender a criar design. Eu posso pensar se eu negativo isso ou não. Eu posso negativar o termo, de correspondência, frase, ou exato, ou deixo amplo. Mas temos que levar em consideração que nossas palavras-chave também não podem entrar em conflito com as palavras-chave positivas do nosso anúncio. né? Até porque se a gente faz isso, o Google vai dar um erro. Tá? Então vamos lá. Curso de Design Gráfico Online gratuitos com certificado grátis olha só gratuitos por que, que o meu anúncio impresso é para gratuitos aqui porque eu só adicionei a palavra, as palavras chaves negativas de, logo é, foi horas depois então o meu anúncio ele rodou e pegou algumas palavras negativas mas essa palavra aqui por exemplo gratuitos Inclusive, faço o seguinte, pessoal, quando vocês forem encontrando essas palavras, vai adicionando elas num bloco de notas. Você pode clicar aqui sobre elas ó, e negativá-las por aqui. Mas eu prefiro, eu acho melhor anotá-las desse jeito e depois colocá-las é, separadamente. Então aqui achou o Senai, ó. Então a pessoa que está procurando Senai ela quer o curso do Senai, ela não quer o meu curso. Então, achou muito gratuito. Eu acabei gastando um dinheiro aqui que não precisava gastar com esse com essa palavra. Você vê que as pessoas realmente estão ali pesquisando coisas que não querem gastar. Hotmart, ou o cara escreveu desingner todo de forma errada e me achou, né? Materiais para a faculdade. Que eu, vou, eu vou negativar essa ma materiais, materiais. Eu vou negativar a palavra faculdade também, que é logo em seguida aqui, minha casa sonhos de design online. Bem difícil uma pessoa pesquisar isso de novo, mas sonhos, cara, casa. Vamos negativando esses negócios aqui porque a gente não quer isso, tá? Então, a campanha só rodou um dia, você já vê o tanto de clique que eu gastei aqui. Então, eu devo ter gastado aqui uma do eu gastei é, uns 18 reais aqui de cliques negativos, tá? Então você vai copiar essas palavras, vai voltar aqui em palavras negativas, vai clicar no mais e vai adicionar elas a nível de campanha, tá? Então clique aqui em salvar. Algumas já existem como Hotmart e tá? tal, é porque eu realmente demorei para colocar. Você vê que eu, alguma, uma separação de algumas horas com meu anúncio rodando eu não colocando as palavras negativas, eu perdi dinheiro. Então depois, logo que você criar a sua campanha, imediatamente crie as palavras negativas, tá? Então tá aqui. Vamos continuar. Aqui eu optei em fazer uma campanha com palavras-chaves amplas, né? Que aqui é design gráfico. Deixa eu tirar esse filtro daqui para aparecer tudo. Às vezes você não consegue ver o que você está trabalhando aqui embaixo, é porque está cheio de filtros aqui. Às vezes a data também aqui está errada no topo, tá? Então eu estou usando curso Design Gráfico Online e Designer Gráfico Online. Então são, eu tô, estou tô usando esses dois termos aqui de palavras-chave, eles não têm aspas e não têm colchetes. Então são amplos. Eu estou disposto mesmo a perder um pouquinho de dinheiro e a trabalhar de uma forma mais ampla. tá? Então, aqui a primeira opção. A primeira curso de design online eu tive 17 cliques de 289 impressões, eu tive um custo de 50 reais, já logo em seguida eu tive um custo de 40 reais. Então eu defini aqui o meu orçamento para gastar R$50,00 por dia. Eu defini um CPC otimizado, então por isso que os meus cliques eles não estão sendo tão baratos. né? Mas lembre-se que a gente sempre tem esse controle. Então é sobre isso que a gente vai falar logo em seguida, sobre as configurações, se a gente quiser alterar coisas dentro da nossa campanha. Mas o Google ele tem uma inteligência também, tá pessoal? Então é importante vocês deixarem ele rodando para ele ir otimizando isso para vocês também. Meu áudio está baixo? Confirme aí para mim se meu áudio está baixo. Eu estou falando bem próximo do microfone com volume alto, tá? Será que não é o seu volume aí? Se eu puder aumentar o seu volume, mas me confirme aí se meu áudio tá ruim mesmo. Essas aulas tem que começar de, jeito, de um jeito impecável, né? Não pode estar áudio ruim, não. Pra mim tá ótimo. Se você aumentar mais o volume, você vai ouvir minha barriga roncando, cara, literalmente. Essas, aulas, essas live de hora de almoço, aí eu sou um cara que almoça certinho, ao meio-dia, minha barriga tá roncando aqui. Deixa eu tomar uma água pra ver se alivia. Então, tem algumas pessoas ouvindo bem, outras ouvindo baixo. Tá. Vamos continuar aqui então, pessoal. Eu voto a maioria que o áudio tá bom. É, cara, eu, eu investi nesse microfone, bicho. Tá doido. Você me fala que o áudio não tá bom, Cláudio? daí tem que pular daqui do 18 andar. Bora. É. Prosseguindo aqui na questão das configurações, tá? Antes de chegar aqui nas configurações, eu quero falar que vocês têm, apresentar para vocês esse carinha aqui, ó, uma chavinha de. uma engrenagemzinha aqui, uma chavinha, ó. Então, ferramentas e configurações. Logo, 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 conforme vocês vão usando, vocês vão se habituando com, as, com a interface aqui do, do Google, tá? Esse carinha aqui, ó, tem várias funções. Então, você clica aqui, ó. Você tem o planejador aqui, planejador palavras-chave, que é o que a gente usa bastante, né? Eu até adiciono isso aqui como favorito porque eu uso bastante mesmo. Eu tenho biblioteca compartilhada, ações e massas que eu posso fazer, medição, né? Que é a questão do, do Pixel, onde a gente vai entrar aqui hoje. Google Analytics, a gente pode integrar o nosso Google Analytics com o nosso, nosso Google ADS. Então, as ferramentas do Google elas são integradas, configurações da conta, que é nível de conta, né? É, posso vincular contas, definir acesso a seguranças, gerenciador de políticas, eu tenho um local para ver só a questão de políticas. E aqui é a questão de faturamento, né? foi aqui que eu coloquei as configurações de faturamento, como que eu estou pagando, eu estou pagando por cartão de crédito. Mas você pode vir aqui a qualquer momento, deixa eu só tirar esse negócio daqui da tela para ver se não aparece dados de cartões ou alguma coisa do tipo. Tá. Então tá certinho aqui. Então aqui tá a minha conta. Eu defini para usar o cartão de crédito uh, aqui nas formas de pagamento. Né? Eu tô usando MasterCard aí, mas eu poderia adicionar outras formas também. Eu posso fazer um depósito pro Google para adicionar dinheiro aqui dentro. tá? Mas então, eu optei dessa forma aí porque eu já sei que eu realmente quero gastar 50 por dia. Eu estou disposto a encarar esse desafio aí por por um mês, tá? A gente deixou o Google sob nosso controle, então não tem perigo da gente extrapolar aqui nos rendimentos aqui, nos ganhos e perder dinheiro, né? Então eu, é um dinheiro que eu já defini pro pro, pro que eu tô querendo fazer. Bom. Quando você começar a utilizar e gastar dinheiro com o Google, ele vai te mandar um e-mail assim, ó. Consiga os resultados desejados com crédito. Você ganhou algum crédito. Por exemplo, eu ganhei aqui, ó, 225 reais. Olha que legal. Mas não é um dinheiro que você vai lá e saca, né? É um dinheiro para você utilizar no, no Google ADS mesmo. Então, ele vai te dar esse código. Só que esse código, ele me mandou para uma outra conta de Google ADS que eu tinha, ó. Ele mandou aqui para essa conta de Google ADS. Então, eu não vou conseguir adicionar com vocês, mas eu vou... Mas como vocês vão estar usando esse a continha de vocês, você copia o código, vai lá no Google ADS, ferramentas aqui de faturamento, promoções, clica no maisinho e adiciona o código. E clica em enviar, ele não vai deixar eu usar esse código aqui. Tomara que dê. Ele... Vai, deixou resgatando cumprimento de critérios bom enfim ele também fica aqui fazendo tipo uma análise né resgatado aguardando cumprimento de critérios bom dados ainda não estão disponíveis então se eu conseguir usar esses 250 reais aqui então quer dizer que eu ganhei um crédito de 250 reais que ele vai utilizar olha que legal então eu já gastei 90 reais aqui ó, a campanha está rodando estou é, tendo clique inclusive enquanto eu estou falando com vocês aqui eu estou tendo clique Tá rodando aqui. Eu vou ganhar esses 250 reais. Assim que eu bater 250 reais, eu ganho esses 250 reais a gente utilizando, né? Então, olha que legal que o Google faz por nós aí. Acho isso muito maneiro para utilizar a ferramenta deles. Essas palavras negativas, só na campanha, se for criar outro produto, não interfere. Se você criar outra campanha, você tem que criar outras palavras negativas, Murilo. Ela, você define as palavras negativas a nível de campanha, tá? Mas você também pode ah, definir a nível de grupos de anúncios. Também, então, prosseguindo aqui, então essa questão do cupom, beleza? Ótimo, muito obrigado, Google, Deus te abençoe. Vamos continuar aqui. Bom, pessoal, a gente já criou a nossa campanha. Então, ela tá aqui rodando, tá bonitinha. Deixa eu clicar aqui até mesmo em visão geral. Ó. Eu posso ver aqui ó, as pesquisas que foram feitas. Eu tenho um resumão aqui, né, na, na visão geral na casinha. Quando eu entro na campanha de todas as palavras que as pessoas utilizaram para me pesquisar, eu posso negativar até mesmo por aqui. Ó. Eu movo o cursor sobre a palavra, ó, vou adicionar como palavra negativa. Posso ir negativando. É, eu já consigo ver o sexo, a idade. Eu já consigo ver o gênero das pessoas que estão clicando, a, o dia e a hora. Ah, são métricas que a gente vai avaliando aí e nós vamos usar elas a nosso favor também, tá? Para melhorar o desempenho do, das nossas campanhas. Então aqui tem um anúncio mais exibido que o Google está me mostrando, ó. Formação design gráfico. Ele foi um tipo de anúncio responsivo, tá? E a qualquer momento eu posso mover o cursor aqui sobre o anúncio, ó, editar o um anúncio. Então ele tá trabalhando muito com essas palavras aqui. E ele, ele faz uma dinâmica né, dessas palavras. Então eu coloquei todas essas aqui. Se eu quiser, por exemplo, que uma dessas palavras fique fixo no meu anúncio responsivo, percebe que quando eu movo o cursor sobre as palavras, aparece esse pinzinho aqui, ó. Então, formação design gráfica, eu posso clicar aqui e eu posso dar um pinzinho nele. Então ele fica marcado ali, ou seja, agora formação design gráfica fixo, é, em fixo em todas as variações aqui que o Google criar de forma responsiva, né? Então esse aqui é um ajustezinho que você pode fazer. Você pode clicar aqui no pinzinho e fixar essa posição. Mostrar entre esse título apenas na primeira posição, mostrar apenas na segunda posição, mostrar na terceira posição. Então você pode marcar para mostrar na primeira, aqui, e olha só. Então agora ele fica sempre no começo, formação dos anigráficos e agora as outras variações vão sempre modificar. Ó. O que modifica são só as palavras em sequência ali. Tá? Você pode fazer a mesma coisa para as descrições aqui. Tá? Isso aí você vai avaliando para ver se melhora o seu CTR e tal. Então vou clicar em salvar aqui que eu já fiz uma alteraçãozinha aqui pequena. Eu coloquei a palavra-chave design gráfico 5 cliques 950. cpc O que, que você me diz? Meu amigo, eu digo que se você colocou design gráfico sozinho, isolado, eu acho ruim. Eu acho que você tem que mudar sua palavra-chave. Você tem que colocar design gráfico online, defina online. Você vai achar muita pesquisa de cursos presenciais, é... mas enfim, eu acho que tá bacana. Você recebeu cinco, cinco cliques, pagou 9,50. 9,50 divididos por 5, está gastando uma média de 1,90 aí. Então você está seguindo exatamente o que eu estou fazendo, né? Está seguindo a risca aí o que eu fiz ontem, por isso você está gastando esse valor. Dá para gente baratear o custo das nossas campanhas, tá? É, define o um CPC manual. Então eu vou mostrar aqui até mesmo outra conta para vocês, que eu estou trabalhando nessa estratégia de CPC manual. Então eu tenho aqui a conta 107267, que tá rodando algumas coisas aqui. Então eu tô buscando gastar um pouco menos nessa conta. Basicamente eu fiz a mesma coisa. Aqui eu gastei 500 reais, mas olha quantos cliques eu tive. Então eu tô gastando uma média de um real por clique aqui. Percebe que eu tô gastando bem menos? Por quê? Porque eu estou utilizando a estratégia CPC manual, eu defini 1 real para o Google utilizar des, desses termos aqui embaixo. Né? Eu, Negativei vários, pausei vários. Ó, correspondência de frase, exato. Ó. Na exata, aqui, ó, eu tive 10 pesquisas na exata. Esse anúncio está rodando. Uh, curso Design Gráfico, já tem várias palavras negativas. 9 mil impressões. Mas você percebe que agora, pelo fato de eu limitar o Google, ele já me deu um aviso aqui. Está uh, limitado o seu orçamento. né? meu orçamento realmente está limitado. Então, eu estou recebendo os poucos. Menos cliques do que eu poderia receber, porque eu realmente defini. Eu quero só gastar um real por clique. Então, quando chega uma pesquisa que é dois reais, por exemplo, eu nem apareço. então Ele já está me dizendo isso aí. Eu poderia melhorar isso aí. Então, vamos prosseguir aqui na nossa conta de exemplo de ontem, né? Então, foi essa conta aqui: 217636. Bom, nós fizemos uma campanha e os anúncios que a gente pode incorporar ele, deixando ele melhor, melhor encorpado, melhor chama mais chamativo. Colocando o que? Extensões. Extensões, isso mesmo. Então você vai clicar aqui sobre a sua campanha ó, e você ter, vai ter um carinha chamado Anúncios e Extensões. Tá? Então essas extensões podem ser adicionadas a nível de campanha também. E a nível de conta, o que é arriscado, né? Porque se você adicionar nível de conta, se tiver 10 campanhas aqui, vai ser adicionado para tudo. Então, tomem cuidado com isso. É normal, às vezes, você entra lá no Google, pesquisa uma coisa com uma palavra totalmente diferente, com o cara você vê que o cara fez cagada lá no, no Google. Eu achei até uns um dias aí, eu tava pesquisando o Linktree, cara. Eu achei uma propaganda de encanamento aqui com o negócio do Linktree, meu. Uma parada... O cara tá gastando uma fortuna aqui para uma pesquisa que não faz sentido nenhum. Bom, é, prosseguindo aqui, então você vai clicar aqui em extensões, ó, e olha que que legal que o Google que você pode fazer. Ele vai sempre te dar esses avisos de guias aqui de primeiros passos quando você está aprendendo, né? Quando você quer pela primeira vez, como vocês estão aprendendo comigo, vão aprender comigo, não com o Google. Então, é, nós temos site links. Aqui ele já dá um exemplo de como fica, fica um linkzinho embaixo, né? Deixa eu pesquisar alguma coisa aqui no Google que deva ter design. Ó. Então, site link é isso aqui, ó. Fica embaixo com site links. Alguns outros não tem nada, às vezes é porque o Google não mostra nada. Não quer dizer que não tenha extensão. O Google define isso aqui, ó. Tá? Então, é isso que nós vamos colocar. Deixar o anúncio mais encorpado colocando algumas frases também né que aqui em seguida a gente vai colocar algumas frases de destaque como certificado, mais de 9 mil alunos, é, profissão requisitada no mercado, esse tipo de coisa tá. Então a gente vai trabalhar juntos essas ideias. Tá? Então vamos prosseguir aqui. A gente tem snippets estruturados, mas a gente tem mais outras coisas. Se a gente clicar aqui no mais, como extensão de preço, promoção, promoção, tá? Que a gente pode ir adicionando. Por exemplo, se o nosso produto ele tá com uma oferta, a gente já posiciona aqui de tanto por x, né? A gente vai adicionar. Então vamos começar aqui começando pelo mais fácil, extensão de frases de destaque. Então Primeiramente, você já verifica que está para campanha tá? ou grupos de anúncios, caso você queira. Não mantenha a conta para você não detonar a sua conta do Google ADS. Tá? Então, mantenha a conta aqui. Você vai criar uma nova mesmo e vamos trabalhar aqui algumas extensões. Essas extensões elas podem ser encontradas nas páginas de vocês. Então, essa é a página que eu estou anunciando. Você vê que tem um botãozinho de WhatsApp, tem algumas informações legais aqui, como o curso ele é 100% online, ele tem certificado de conclusão, os professores são experientes. Né? Eu posso, pegando esses, esses destaques, eu posso adicionar salário de até 6 mil reais. E é isso que, exatamente isso que eu vou fazer, né? É, tem uma outra informação que a gente tem, que a gente pode colocar de todas as nossas escolas juntas, a gente tem mais de 9 mil alunos, então, se você quiser adicionar isso também, é possível, tá? Então, vamos voltar aqui para o Google ADS. É, vamos colocar, primeiramente, certificado reconhecido. Então, ele não te dá muito espaço para você escrever, então, você tem que escrever coisas curtas aqui. O é, que mais? Curso 100% online, ok. É, escassez, você pode colocar últimas vagas só hoje por noventa e reais. Você pode fazer isso também, por que não? É, inscreva, inscreva-se. Agora, uma chamada, call to action aí. Então, você, ele vai adicionando dessa forma aqui. Então, ele vai melhorando o teu, a tua campanha. Você não precisa, aqui aqui R$ reais se tiver 97,90 lá no seu, você coloca assim, coloca assim. Aqui eu vou deixar desse jeito, tá? Mas na minha página está dizendo é, 97,90, também não precisa ser tão específico. Só uns centavos ali, enfim. Mas se você quiser colocar, pode botar ali. tá Bom, em, você vai poder é, após isso, você pode ir adicionando mais, né? pode mais, é, mais de 9 mil alunos. O Google vai ele é responsível nisso aqui também, então ele vai adicionando o que ele achar melhor. Professores reconhecidos. E beleza, vou clicar aqui em salvar. Já tenho aí as minhas frases, ó. Então sete extensões de frase já adicionado à minha campanha. Então podia ter uns dois grupos com uns dez anúncios aí que tudo receberia já essas extensões aqui para testar, tá? Vamos agora para uma seguinte segunda opção aqui que eu gosto muito, que é a opção de site links. Não vou adicionar muito também para a gente não também fica 10 horas fazendo esse negócio aqui, mas você, o Google te permite criar um site, é, vários site links aqui numa mesma página, tá? É, como nós somos produtores, a gente vai poder colocar nossa URL final aqui com uma variação de, de parâmetro, tá? Já vou mostrar isso para vocês. Então, os o site links também coloca vantagens é, que você vai pegar na sua página. Então você pode colocar certificado uh, em tantos dias, salário de até 6 mil reais, como a gente viu de, de exemplo, né? Uh, enfim, se vocês quiserem dar uma sugestão aí para mim agora, eu também tô tentando usar minha criatividade aqui juntamente com vocês, tá? Então primeira opção, certificado em sete dias. Vou colocar aqui que o certificado é rápido, cara. Realmente só conclui as aulas já pode ter o certificado. Não tem problema, mesmo que o cara tenha que concluir as aulas, é bom colocar essas informações, tipo, coisas rápidas, é rápido, você faz, é rápido, você entra e consegue. As pessoas, é, é, no Brasil, as pessoas dão muito valor para certificado. Então, é bom usar o certificado na, no nossos, nos nossos anúncios, tá? Bom, enriqueça, enriqueça seu currículo, porque... A gente realmente enriquece o currículo do cara. Ele vai aprender muitos softwares. Aqui o, o Google não me dá muito espaço também, tá? É, descrição 2: consiga é, um bom emprego de design. Beleza, acho que tá legal isso aqui. Agora eu vou colocar a minha URL final, né? Que a minha URL final é esta aqui. Beleza, coloquei ela aqui, mas eu vou dar continuidade. Vai dar um erro aqui, mas o erro vai servir para eu explicar o porquê que deu erro. Vai acontecer com vocês. Vamos definir um outro site link aqui. Você vê que ele já colocou aqui, ó, certificado em 7 dias. Percebe que tá ficando mais interessante o nosso, nosso anúncio? Está ficando mais atrativo? É isso que nós estamos fazendo. Estamos fazendo coisinhas a mais aí. Então, com salário de até 6 mil reais. É só informações que estão na nossa página de vendas, tá? Ó, se passar algum caractere, você vai ajustando aqui, ó. Então, vou tirar o sala com. Fica salário de até 6 mil reais nessa profissão, né? Faça com como mais de 9 mil alunos. Beleza? É, vamos falar de novo, pegar na tecla do emprego. Conquiste um emprego melhor. Ok? Então eu já adicionei aqui a minha segunda palavrinha, meu segundo site link, tá? Então tem dois. Eu recomendo você colocar três, tá? No mínimo três aí para prosseguir. Agora se eu colocar o mesmo URL aqui embaixo e tentar salvar, o Google não vai permitir eu fazer isso. Poxa, só porque eu estou mostrando na aula permitiu. Mas vamos voltar na edição aqui do nosso site link. Eles ficam em revisão, vai dar erro. Tá? Então, vai dar erro esse negócio aqui. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos editar as nossas extensões aqui de site links. Vamos editá-los. Porque eu quero colocar um parâmetro nesse site links, tá? Então, agora eu não estou conseguindo ver eles individualmente, mas posso clicar aqui no lápis. Porque Aqui no parâmetro, ó, é importante a gente saber... Se a pessoa clicar aqui em certificado em sete dias, se tiver uma venda disso, como que eu vou saber que foi disso que veio a venda, né? Então, a gente pode colocar o parâmetro aqui, ó. Como esse esse parâmetro, esse, esse link não tinha nenhum outro parâmetro, então eu começo com interrogação. Então, eu vou colocar UTM source igual GADS design, aí você define o que, que achou melhor para você aí, ó. O ADS design... Essa aqui foi certificada. Salvar. Então, fazendo isso, eu teoricamente estou criando outro link que não vai quebrar o link do meu site e ao mesmo tempo o Google vai permitir. Então, eu vou colocar aqui, ó, também, a, essa, essa outra chamada foi a chamada do salário. Eu vou até abrir aqui o link para vocês verem, ó, quando eu entro, ó. Você vai ver que não quebra o meu site. O usuário consegue acessar o site. Só que ele tem esse UTM Source aqui em cima que vai servir para o meu Google Analytics lá em sequência, tá? Então, se eu tirar até mesmo barra aqui, ele vai funcionar também. Ó. Você vê que ele adiciona sozinho a barra ali. Então, eu tenho esse parâmetro. E esse parâmetro eu preciso colocar também no botão de vendas aqui. Só que não por extensão, né? Então, o meu comprar aqui, ele tem que ter esse botão. Por isso que eu recomendo vocês multiplicarem, duplicarem essa página da formação para o Face ADS e uma para o Google Ads, para vocês saberem qual que é a venda que veio, né? Se veio do Google Ads, se veio do FaceAds. Vocês podem definir uma palavrinha aqui para o botão do WhatsApp que fica aqui do lado direito. Vocês não estão vendo o WhatsApp ali? Deixa eu arrumar aqui para vocês verem. Então, embaixo de mim aqui. O botãozinho de WhatsApp, é, vocês podem definir uma mensagem aqui. Quando a pessoa clica, você pode definir uma mensagem assim: Eu encontrei você no Google, gostaria de tirar dúvidas. Aí você sabe que o cara é um lead que veio do Google, entende? Todo mundo pode usar esse UTM, sim. Não é UMT, é UTM, do jeito que eu escrevi aqui, tá? Depois eu posso dar uma aula mais específica sobre parâmetros, inclusive parâmetros do próprio Google. Então, isso aqui é uma coisa para a gente identificar, tá? Porque dentro do Brava Pay, a gente vai ver também isso aqui. A gente vai ver a listagem de vendas e vai ver de onde que estão vindo as vendas. Google ADS, Facebook ADS. E por isso que é importante a gente ter esse carinha aqui em cima, tá? Vamos voltar aqui. É, beleza. Eu vou deixar somente essas duas extensões. Eu já falei por 39 minutos, pessoal. Estou cronometrando o negócio aqui. É, vamos colocar... Um snippet estruturado aqui agora que é interessante também. Então, aqui em Anúncios Extensões, volte lá na página inicial, clique em Extensões, clique aqui, ó. Você tem a opçãozinha de snippets, snippets estruturados. Então, tá aqui. Ó. Né? Você vai criar uma nova, um novo snippet, novamente para a campanha Português. Não precisa selecionar nenhum cabeçalho. É, você vai definir aqui o valor desses snippet estruturado, então é, é curso design gráfico, certificado incluso e EAD 100% online. OK? E clica aqui em salvar. Perdão, precisa selecionar sim o o cabeçalho. Então a gente tá vendendo cursos. Seleciona cursos aqui, tá? Salvar. Então a gente já já deu uma bela, de uma caprichada aqui no nosso anúncio. Então agora a gente tem site link, frases de destaque, snippets estruturados. Então já tá bem bacana o nosso o nosso anúncio aí, né? Você pode ir clicando aqui, ó. Você tem extensão de promoção. Ó ocasião, desconto monetário vamos adicionar isso aqui, já que a gente está aqui é... olha só o desconto funciona da seguinte forma a gente está vendendo nosso anual a 97 reais mais mas, mas 39 39,90 vezes 12 dá 478 menos 97,90 nós estamos dando um desconto sobre o valor total aqui de 380 reais essa é uma informação legal que a gente pode passar lá dentro do Google tá então, vamos voltar aqui desconto monetário de R$ reais e 90 centavos e reais e centavos de desconto em aí você coloca aqui curso design gráfico né você pode adicionar ah, deu 20 bateu 20 e 20 aqui quase que mais um caractere ele não ia não ia passar então a URL final novamente a gente vai incluir a nossa URL dessa vez a gente coloca novamente o TM source aqui vamos colocar aqui é, promo né que foi um, uma etiqueta de promoção que ela fica assim desse jeito a pessoa pode clicar em cima disso e vamos clicar em salvar perfeito então muito legal olha só como tá caprichado agora o nosso anúncio né então os nossos anúncios agora eles estão todos mais estruturados aí perfeito então acho que falei bastante aí sobre extensões né eu ainda tenho mais coisas para passar para vocês eu quero que vocês é, façam as próprias extensões de vocês apliquem as próprias ideias e tal né? Deixem isso aí bem caprichado. Deixa eu só arrumar esse negócio aqui. Beleza. É, prosseguindo. Source, CRC são referências de outros sistemas, tipo Hotmart usa CRC, Source. O é, TM Source é para a gente utilizar no Google Analytics, nas ferramentas do Google, e a gente optou no Brava Pay de usar a mesma referência também, o TM Source. Então, então Source, SRC, se você quiser usar, se você estivesse vendendo na Hotmart, por exemplo, eles usam esse parâmetro para identificar de onde está vindo a sua venda. Tiago, eu não entendi porque o curso paga normalmente se a pessoa termina em 30 dias. Não, a pessoa tem acesso por um ano ao curso. Mas ela pode terminar em três dias, todos os anos. Eu acho difícil, né? Com uma formação. Mas a pessoa pode terminar a formação em 30 dias. São vários cursos. Pode. Mas o acesso dela vai ser por um ano, entendeu? A questão aqui é o acesso. Então vamos prosseguindo aqui. É, na nossa pautinha, na nossa pautinha, a gente vai falar agora sobre Google Analytics, tá? Então, Google Analytics é uma ferramenta que a gente vai usar para adicionar dentro do nosso site uh, uma tag que vai verificar os acessos. Inclusive, a gente vai integrar. Só um minutinho, aí, pessoal, que a minha filha está me chamando para almoçar aqui. Só um minutinho. Pronto, desculpa, papai Já vou almoçar. Eu vou explicar o CPC manual sim, se eu conseguir ainda nessa aula aqui. Então vamos lá. Vamos clicar aqui em começar a avaliação. Se você estiver começando do zero, então, você vai colocar a escola espartana aqui. O nome da sua escola, né? A minha, o nome da minha escola é a escola espartana. Próximo. Uh, propriedade da conta, escola espartana também. Você pode fazer assim, tipo configurações da conta pode ser o nome da sua empresa. Dentro disso você pode ter várias propriedades, né? eu vou manter tudo do mesmo jeito que está aqui, nem vou responder isso aqui, vou aceitar, fazer rapidão aqui para vocês. Tá, vou descartar isso aqui. Beleza, já entrei e já posso adicionar a tag dentro do nosso site, né? Então você vai selecionar a opçãozinha Web e vai adicionar o seu site aqui. No meu caso, eu vou pegar o domínio principal. O domínio principal é o, é o que eu vou colocar. Não precisa colocar o HTTPS. Deixa eu colocar aqui. O nome do fluxo: é Escola Espartana. Então, o Google ele vai analisar tudo dentro da Escola Espartana aqui para mim. Tá? Eu vou criar o fluxo. Ele vai me dar agora a tag, tá? Eu posso adicionar na, no, no Google Tag Manager. Depois eu separo também um momento para falar só sobre o Google Tag Manager. Mas aqui eu tenho a tag, ó. Posso copiá-la. E aonde que eu coloco isso aqui? Eu coloco dentro do, do head do meu site. Então vamos abrir o, o app sócio produtor. Nosso site vai estar tá lá, né? Pelo menos a maioria de vocês aí. E se tiver no Overflow também dá para vocês encontrarem por lá. Espartana.com então tá aqui minha landing page, meu site. Vou clicar em administração. Claro que eu vou colocar uma tag aqui. Então eu clico em gerenciar e ativo o modo desenvolvedor, ó. Ativo e limpo o cache também. O modo desenvolvedor permite que o código, ele, na hora que eu incluir ele, ele apareça lá, né? Porque se tiver com cache, pode demorar de, para aparecer, tá? Então aqui dentro do administrador, eu venho aqui do lado esquerdo em custom CSS JS você vê que eu já tenho a tag do Google ADS e do Analytics aqui, mas eu vou mostrar para vocês como se fosse do zero, tá? Só que selecionar essa opção aqui, ó adicionar HTML Code e vai colar aqui, ó Google Analytics. Como é o meu segundo Analytics, eu vou colocar como dois aqui, tá? Posso ter mais de um Google Analytics no mesmo site, não tem problema. Então, agora que eu coloquei isso aqui, ó. O meu Google Analytics vai passar a verificar as, as. Em tempo real eu consigo ver as visitas dentro do meu site. Então ele vai passar a contabilizar isso aqui. E ele vai me referenciar a origem. Está vendo aqui a origem? Então, a, a partir desse momento eu consigo ver de onde que esse usuário está vindo, do Google, do Facebook, de onde. O UTM Source ele serve para isso. tá Aqui eu não tenho nenhuma informação para isso, para mostrar, mas depois também posso fazer uma aula sobre o Google Analytics e mostrar para vocês sobre isso, tá? Agora em relação aqui à aquisição, deixa eu verificar se é esse local que a gente coloca o, o a integração do Google ADS, ADS aqui dentro. Como é bem que a gente pode fazer pelo pelo próprio Google ADS? Vira aqui rapidinho, ferramentas, Google Analytics. Clica ali. Não, ele não adicionou aqui para mim. Vamos ver aqui no administrador. Então aqui do lado esquerdo, na opçãozinha na engrenagem de administrador, você vai clicar aqui ó, em vincular Google Ads. Clica aqui. Clique em vincular, escolha a conta do Google ADS, então você tem que saber o número certo aqui, inclusive, né? O número aqui é 217, então é essa conta que eu quero vincular, confirmar, pronto, próximo, então ativar público personalizado, ativar no codificação automática, próximo, Pronto, agora estou com o meu Google ADS integrado com a vinculação aqui no meu Analytics também para o meu site. Então as métricas aqui também estão sendo é, atribuídas, tá? Bom, pessoal, colocamos a tag do Google ADS, agora como é que funciona o bendito pixel de conversão aqui do Google ADS, né? Novamente, você vai vir aqui em ferramentas, tá? O Google, ele também tem um pixel de conversão. Ele também tem um pixel. Esse pixel ele fica aliment... se alimentando de informações. Então você pode capturar nelas, as... principalmente as vendas. Você pode capturar nelas o quanto que você está ganhando por venda e você faz um comparativo. Se realmente está valendo a pena você manter aquele anúncio, né? Porque você vai ver o resultado versus conversão. Então você vai vir aqui nas ferramentas e conversões. Quando é a primeira vez, aparece essa tela aqui, você vai clicar em conversões. No meu caso aqui, eu quero vendas, porque eu estou mandando direto para a página de vendas, né? Eu vou selecionar aqui é, o evento de compra. Então você vê que tem todas essas categorias aqui, ó. Eu quero compra, eu quero relacionar compra. Compra, escola, espartana. Você vai precisar criar um pixel de conversão para cada campanha, tá? Então já deixa o um nome bem específico para você entender do que se trata, tá? Poderia ser lead, venda, enfim, o que for aqui. Eu vou colocar formação design gráfico. Bom, eu vou, você, você, vou marcar aqui, escolha o mesmo valor para todas as conversões, eu vou me basear no valor de 97, tá? E eu não vou. Eu, eu devo colocar 97,90 aqui? Não, porque não é esse o valor que eu estou ganhando. Na verdade, eu tenho 50% dessa comissão. Na verdade, a escola é 70, né? 70%. Então, noventa menos 70%, eu vou estar tá ganhando R$ 68,53 por venda. Então, o local que eu vou colocar aqui é realmente a minha comissão. Então, define exatamente o valor que você está ganhando por venda, tá? Isso aqui tem que ser certinho, não vai colocar 97, porque você não vai estar tá ganhando 97, né? Bom, aqui na questão da contagem, eu deixo uma. Então, eu não vou vender o mesmo produto para o mesmo usuário, né? Isso aqui é uma assinatura anual, então eu vou vender uma vez só. Vou marcar então a opção uma, faz mais sentido para mim. Em relação à janela de clique, esse pixel ele vai marcar dentro de uma janela de 30 dias, eu vou deixar esse básico aqui. É, a janela de conversão de visualização em um dia. Então, se o cara comprar hoje, então já vai marcar isso aí. É, incluir conversões, sim. Modelo de atribuição, último clique. Eu mantenho o último clique do jeito que está recomendado aqui. Eu não tenho dados, por isso eu não posso selecionar a primeira opção. Só para explicar rapidamente isso aqui para vocês. Ó, isso aqui tem é, relação às palavras-chave do seu anúncio. Né? Então, último clique quer dizer. O, meu, o cliente que achou meu anúncio no Google ele pode ter achado por uma palavra chave a ok então foi o primeiro clique se eu quisesse marcar aqui mas ele foi de novo no Google ele me achou de novo mas só que dessa vez com a palavra chave b então o, ele, a conversão ela vai ser dada para minha palavra chave b que é o último clique do usuário se eu quisesse que o usuário marcasse o pixel da primeira palavra chave então vou selecionar a primeira aqui primeira primeiro clique a linear quer dizer que ele vai distribuir essa conversão entre tudo, né? Redução de tempo, quer dizer que conforme o tempo vai se passando, então ele vai separando a porcentagem de, de conversão para cada palavra que o usuário vai encontrando ali, né? Aí em relação baseada à posição, ele vai atribuir, se o cara entrou numa primeira palavra-chave e depois entrou em outra, então ele vai atribuir 40% de crédito à primeira e 20% as, aos demais cliques que estiverem, tá? Então eu vou só manter aqui o último clique e depois a gente pode voltar aqui e falar mais sobre isso. Ó, Ative opções CPC manual para ajudar o aumento da conversão e conversões e campanhas atualmente. Esse lance C... que atualmente os lances CPC manual. Então é o nosso caso aqui. Vou clicar manter e vou salvar. Agora ele vai me dar algumas tags, tá? É, se você tem algum programador, você envia por e-mail, mas como nós mesmos vamos adicionar a tag, então você seleciona a primeira opção aqui. Essa tag, ela, eu tenho uma tag global e eu tenho a tag de conversão. A tag de conversão não deve ser colocada junto com a tag global, porque a tag global aparece em todo o site, mas a tag de conversão só aparece no local da conversão, numa página de obrigado, na página de ok do pagamento confirmado, tá? Então a gente tem que ter essa página de obrigado se a gente quiser marcar a conversão certinho. Então o que eu vou fazer aqui? Ó? Eu vou copiar isso num bloco de notas. Está aqui. Ó. Deixa eu dar um zoom. Essa é a tag global. E eu vou copiar a tag do, de conversão. Ok? Cuidado para não copiar o negócio faltando caracteres aqui. Então você pode clicar aqui e copiar só. Só uma partezinha ali faltando, ó. Tipo, isso aqui é um HTML, tá? Se o HTML não tiver fechado corretamente, ele vai quebrar o teu site e não vai funcionar. Então, então essa aqui é uma tag de abertura de script, uma tag de fechamento, tem que estar tá certinho. Não pode estar tá faltando o sinal de maior aqui. Tá? O colchete angular. Faça certinho, tá? Agora vamos colocar aqui a tag global dentro do nosso site. Então eu tenho a primeira aqui, eu copio ela. Volto aqui dentro do nosso site. De novo, aqui em Custom CSS e JS, eu vou adicionar um HTML. Mantenho o head aqui selecionado. E eu vou colocar como Google ADS Global. Como eu já tenho aqui uma, eu já vou marcar como dois. Então você vai colocar esse tag aqui e vai publicar. É, na dúvida pode usar o Ctrl A, Ctrl C que mata, né? Para não copiar errado esse trem aí. Beleza, a tag global está aqui. Inclusive eu estou usando aqui uma extensão do Google que ele analisa isso. Ó. Eu dou um Enable, Record, atualizo ó. a tela, ele está pegando todas as tags aqui. Então a tag global está correta. Ok? Mas a tag de conversão ela não está aqui. A tag de conversão ela tem que estar numa página de obrigado. Tá? Então quando a pessoa comprar, inclusive acho que eu não tenho uma página de obrigado para formação design gráfico. Formação design gráfico, olha, não tem a página de obrigado. Eu tenho uma página de obrigado aqui. Vamos ver do que se trata essa página. Ó, vocês podem editar essa, essa página aqui. Ó. Muda a logo de vocês, coloca a logo de vocês. Ó. Seja bem-vindo. Uh, muda esse texto aqui, coloca o teu botão de WhatsApp, a pessoa te chamar depois que ela entrar e é nessa tela que a gente precisa colocar o nosso pixel de conversão, tá? Então vamos voltar aqui, ó, eu vou editar com o Elementor inclusive, ó, tive, tive tive 11 acessos nessa página de obrigado aqui, ó, 11 seriam 11 marcações já é, agora a tag ela precisa estar nessa página ela não pode estar em outras tá então eu vou clicar aqui nesse maiszinho vou adicionar uma seção e vou colocar um HTML aqui dentro ó, um elemento de HTML e aqui dentro eu vou colocar o meu evento o meu pixelzinho ali de conversão né de conversão aqui ó, a tag de conversão atualizo mas e agora é, como que o usuário recebe essa tela automaticamente a gente tem que fazer mais uma etapa a gente tem que pegar esse link e colocar lá no Brava Pay ou no no, no nosso gateway né então eu vou copiar o link aqui inclusive verifica aqui ó tá tudo certinho a tag de conversão ela tá marcando aqui ó é, Google Ads conversão tracking tá certinho aonde que eu coloco essa página de obrigado você vai ter que colocar Dentro do Brava, tá? Então, deixa eu fazer o login aqui no Brava para vocês. Nós estamos vendendo todo por produto por lá, né? Muito brava, Pay, meus produtos. Uns dados sensíveis aqui que vocês não poderiam ver. Beleza? Então, eu vou localizar aqui um produto formação design gráfico. Então, ele está aqui, ó. Eu vou vir aqui em checkout e, ó, página de obrigado aqui aqui. Então essa página de obrigado só aparece quando a pessoa realmente compra o produto e clique em salvar. Tá? Eu recomendo que inclusive todos vocês já adicionem a página de vendas também, incorporem mais essas informações aqui. Na Hotmart tem outro processo lá, mas eu vou me limitar só a brava aqui, tá? Então vai ficar muito extenso mas a Hotmart dá para colocar lá também na Idus, tudo todos os locais dá para você colocar isso aí tá aqui no Brava eu coloco por uma página não é uma integração tá diferente de outros portais então tá aqui a pagininha de obrigado comprou marca o Pixel é, eu mencionei para vocês que vocês podem duplicar a página tá então se vocês quiserem se vocês estão vendendo a formação de design gráfico pelo Google pelo pelo Facebook também ó você pode vir aqui na formação design gráfico, clica o botão editar com Elementor. Se essa é a página que eu estou vendendo para o Google ADS, eu tenho que parametrizar lá o meu botãozinho de, de compra, tá? Então, eu vou descer até o meu botão de compra aqui. Aqui no botão de compra, você vai colocar o parâmetro também. Interrogação: UTM underline source igual Google ADS. Se o cara clicar em comprar, eu vou saber que foi do Google ADS, tá? Eu tenho uma aula, inclusive no nosso mapa mental aqui, ó. Deixa eu abrir o nosso mapa mental. Nosso mapa mental tem tudo, pessoal. Inclusive a aula que eu ensino você colocar esse parâmetro, como é que funciona. Deixa eu ver se está com esse nome aqui. Origem. Acho que está com o nome Origem. É tanta aula. Olha, olha a quantidade de aulas que a gente já teve dentro do sócio produtor. Então, se ela não tiver com origem, vamos ver se está na aba Brava Pay aqui. Deixa eu ver rapidinho. Aqui, ó. É origens, tá? Por isso que eu não estava achando. Como descobrir a origens de venda? Então, você clica aqui, você vai ver uma aula minha só explicando sobre. sobre a questão de adicionar esses parâmetros na URL aí. Ó. Tá? Então, assistam essa aula aí. Mas, é, falando em duplicar a página, você pode clicar aqui nesse botãozinho para cima, salvar como modelo. Então, vamos supor, eu quero separar isso aqui, para um Face ADS da vida aí. Vou clicar em salvar. Por quê? Eu quero uma página personalizada lá para os meus anúncios do Face Ads e eu quero uma página personalizada para o Google Ads. Porque aqui na chamada do WhatsApp também vou, posso personalizar uma mensagem e meu botão vai ter o um parâmetro, né? Então, agora, se eu quisesse criar outra página, eu já tenho o template salvo. Vou sair aqui do, do painel. Vou adicionar uma nova página. Vou chamar é, a Formação Design Gráfico. Face, Face, tá? Então, é, clique em publicar e depois editar com elemento. Aí é só você subir a página. Tudo que eu tô, tudo isso que eu estou fazendo é somente para adicionar os parâmetros ali de URL para eu saber de onde estão vindo as minhas vendas. Claro que isso gera um outro link. E é claro que eu tenho que é, salvar isso lá nos meus anúncios, né? Dentro do Facebook, onde for. Então tá aqui, vou inserir, yes. Então agora eu tenho uma página só para o Ads aqui. Eu posso colocar os parâmetros de Face Isso aqui é muito importante. Eu sei que é meio técnico isso aqui, mas é importante para a gente saber a origem de vendas, né? Nós estamos fazendo um monte de coisa aí. Se a gente não souber a origem de vendas, como é que nós vamos ter uma métrica, né? Então agora eu viria, se essa fosse uma página só para o Google ADS. Pera aí que eu fiz cagada aqui. Estou meio lento aqui na internet hoje. É, eu vou ver se tem algum plugin para duplicar a página pelo WordPress, tá? Porque daí fica mais fácil mesmo. Mas aqui, como não tem, eu estou mostrando esse método aqui. Poxa vida elemento, me ajuda. Já falei por uma hora e quatro minutos. Tá carregando, tá pensando, né? vocês entenderam, né? Se o valor anual de 97 e o valor mensal de 339, descontos de 380, minha página anual sai de 360. Se eu mandar para 97, não vai afetar a mim para o final do ano. Eu tenho que colocar 97 para o anual do sendo Nossa, calma, não misture as coisas. Nós estamos fazendo venda da formação do design gráfico. Mas também tem. A venda da escola com todas as formações no valor de 360, tá? Então aqui a gente está focando na formação design gráfico, tá? Vamos vir aqui, ó. Agora só para exemplificar, aqui eu seria colocar um parâmetro agora de UTM source igual face ADS, tá? Então estamos criando páginas separadas, uma para o Google e uma para o Face, para a gente saber de onde está vindo as coisas, de onde estão vindo as nossas vendas, tá? Então seria somente por causa disso. Pessoal, vamos finalizar nossa aula por aqui, falamos por uma hora, é, falamos muitas coisas legais, vimos resultado, inclusive falando sobre resultado, para vocês verem, ó, é, eu vou abrir aqui meu WhatsApp, tem lead chamando no WhatsApp já. Inclusive, chamou a Rosimar hoje. <laughs> eu estava auxiliando a Rosimar como atender o cliente. Rosimar, você está por aí? Teve outro aluno também que recebeu, acho que foram dois leads que, dos cliques que a gente recebeu. Dos cliques que a gente recebeu aqui na nossa campanha. Deixa eu clicar aqui na visão geral. Desses 32, duas pessoas chamaram no, no WhatsApp. Então ela tá falando com o lead aqui ainda, ó. Olha só. pessoa, ela entrou hoje. Gostaria de tirar uma dúvida antes de comprar. Por isso, fiquem de olho no grupo de vocês. Respondo os clientes, igual a Rosemar está fazendo. Prontidão, ela respondeu. Se bem que o cara mandou a mensagem uma hora da manhã também, né? Aí é demais. Mas enfim. Por isso que você pode definir o Google ADS também para rodar só de dia. para evitar isso aí, né? Só nos no momento que você estiver acordado ou estiver disponível. Então aqui ela respondeu e tá. tá conversando, tirando as dúvidas aqui. Ela pergunta, a pessoa perguntou, a pessoa está interessada em comprar, ó, comprando, pagamento por um mês, pagando o conteúdo fica comigo, entendeu? Tá vendo é um lead que vai comprar. Então nós o que a gente tá fazendo funciona, galera. Só a gente ter resiliência, aplicar e continuar trabalhando aí, tá? Para finalizar aqui, ó é, aproveitando e mostrando, você, eu, aqui quando você clica na sua campanha, ó, você tem esse botãozinho configurações, então, você pode definir editar as configurações da sua campanha por aqui. Então, clicou na campanha, clicou em configurações, você pode mudar o teu orçamento diário, você pode definir o teu CPC aqui, modificá-lo, você pode mudar a estratégia de, de lances, ó questão de CPC manual que me perguntaram aí ó é aqui que você faz tá então agora se você clicar no grupo de anúncios você vai ter você vai ter aqui ó as configurações do anúncio ó tô pagando no máximo três reais se eu quiser pagar menos eu vou colocar um real aqui entendeu então aqui nos grupos de anúncio eu, eu configuro dessa forma então eu sempre vou ter essa abinha de configurações tanto para a campanha tanto para os grupos tá e as configurações da conta, elas ficam aqui em cima. Finalizando a aula por aqui, meus amigos, muito obrigado aí para todos vocês que permaneceram comigo até o final aí. É, mais um dia, o dia 4, fizemos muita coisa legal. E o meu interesse é que vocês tenham resultado aí com isso. Damos continuidade amanhã. Amanhã iremos falar sobre COPS. Talvez exista alguma mudança de sua cronograma aí, tá? Mas eu vou trazer algum conteúdo para vocês aí, amanhã para finalizar, possivelmente com a participação do Luciano, tá? Mas ele tá em viagem, ele viajou hoje, talvez ele não participe amanhã, eu vou confirmar, tá? De repente, talvez mude o horário amanhã, mas eu confirmo com vocês. Mas aprendemos muita coisa legal, pessoal. É, eu diria para vocês que façam o que eu tô fazendo aqui, trabalhem, estudem todas essas aulas que eu não tô jogando papo furado aqui, tá? É um conteúdo que eu passo para vocês é conteúdo que gera resultado. então A gente tem que buscar vender para fundo de funil, como sempre, mas a gente começou como um meio aqui, porque a gente está trabalhando com a formação do design gráfico e com o tempo a gente vai otimizando isso. tá Depois a gente pode tirar dúvidas nas aulas de dúvidas sobre o Google ADS. Tá? Agora, depois que eu terminar a semana do Google ADS, eu entro para juntamente compor com o Daniel. Com, com, o Douglas na Casal sobre Face ads, e eu falo sobre Google ADS. A gente vai tirando dúvidas de vocês aí juntamente, tá? É, hoje foi penk mesmo, cara. Hoje foi bastante coisa, bastante informação. Mas é nós, né, Fih? Nós somos uma faculdade aqui. Nós estamos no campo de batalha. Obrigado, pessoal. Um abraço. Fiquem com Deus. Até a próxima.